Agora, que poema você não diz? Suista, madame, que tem a ti, ramba, chuja, si, sa, ti, que me ame, pra ti, que não a ti, bar, patati, ramba, chuja, si, dali, madame, sa, ti, a ti, nali, mara, madame, que tem a ti, ramba, chuja, si, sa, ti, thank you. Tita veio ter, tia Charlie Alice, essa é a sua, essa é a minha, essa é a sua, essa é a minha, essa é a minha, essa é a minha, essa é a minha. Good morning, good morning, how do you do? Good morning, good morning, Charles, thank you.